Até quem não gosta de gatos vai amar essa raça. Os Sphinx, que para alguns são egípcios por causa de sua aparência, e devido à tradução do seu nome, que em inglês significa esfinge. Muitos associam a raça com a origem egípcia. Mas eles, na verdade, são canadenses. A história de seu surgimento é bastante peculiar. O ano era 1966, e uma gata deu à luz a uma ninhada de gatinhos completamente sem pelos. Em outra gestação ocorreu mais uma vez, e os bichanos que nasceram não tinham pelo algum. O que parecia uma doença para alguns é, na verdade, culpa de um gene causador da alopecia hereditária, que faz com que os Sphinx nasçam com esta peculiar característica. Desde então, os gatos sem pelo se popularizaram pelo mundo. Os Sphinx não são totalmente pelados. Pode até parecer à primeira vista. Mas ao olhar mais de perto e fazer carinho, é possível perceber uma camada de pelos muito curtos e finos, quase invisíveis. Portanto, esse não é um gato sem pelo, como foi popularizado. Gostou do conteúdo? Curta e siga o canal para mais vídeos.